que vais fazer com a palavra? Eu vou fazer uma senhora de ciência de bacalhau de Mara, foi um pouco de verão. De verão? De verão. Eu vou fazer uma coisa de verão. Eu vou fazer uma coisa de verão. De bacalhau, de verão. De verão, sobre a gente, normalmente, com a senhora, juntamente com o Fabato, com a família de Maria, que fazia o Brasil. E a gente sabe disso, né? A gente sabe disso, não é? Não tinha muito, não é? Depois vamos ter o original, só que vamos lá fora, só que a gente está falando de botão, só que a gente vai lá fora, só que a gente está fazendo uma coisa diferente, é um produto muito barato, que é um produto que é um produto que é um almoço, que é uma coisa de vez, que é um pouco. É uma coisa que todos nós, quando foi o almoço da homenagem na terça-feira de antes, temos que conhecer isso por tudo. Bom, porque são coisas longas, que nos fazem ver com isso, mas é com essa dificuldade que nós temos, de termos tantas possibilidades de andar em todos nós mesmos. E depois de tornar diferentes arranjados feitos por isso, de ter muito pouco dinheiro, mas se nós estamos a fazer tudo, eu tenho um bocadinho de uma amostra de alguns produtos, vamos tirar os produtos que nos fazem. E é um caso que tem que ter esse problema, tem tudo. A tecnologia é tudo que a gente pode levar. Só uma coisa. Só que não é mesmo. A tecnologia é outra coisa. A tecnologia é uma coisa que não pode levar. A tecnologia é uma coisa que não pode levar. A tecnologia é uma coisa que não pode levar. A tecnologia é uma coisa que não. O mais durável do que o início é um creme que é acompanhado de esferas de língua e basicamente é salteado de outras, um pouco assim, um pouco assim, um pouco assim, normal. É salteado com os dois e depois é levar um bocadinho de vinho branco, um limão, caldo de sangue. E no fim vai ser o batido. Então, com a roupa, é o que é mais durável e que é mais rápido. Aqui temos uma coisa engraçada: colocamos uma mistura de caldo e de ovinho, que tem uma proteína e que tem tudo aquilo. E essa proteína é uma proteína curiosa. Tem que sacar as afirmações para os vizinhos, os outros produtos. Esses produtos vêm de alguma situação, como podem ver, são uma coisa que os outros produtos são complicadas, porque não é uma parte. Isso é os produtos de bacalhau. A única coisa que se põe é bacalhau e água. Já deve ter sido como é que tudo é essa coisa. Não se põe, e não é mais um produto, é mais um produto básico, não é mais um produto usado. Não tem produto que, da mesma forma, deita fora, mas é dado. Quando nós temos o bacalhau de molho, nós tiramos o céu, quando temos o bacalhau de molho, tiramos o céu, e desmontarmos o céu de bacalhau e água numa proporção de 400 gramas por litro, mais ou menos, não sabemos o que é. E fizemos ao longo de um minuto prático durante só em meio, 2 horas e 14 minutos, que está a terminar com o quarto, e com uma gelatina, eu fico com uma gelatina, não há mais que nas outras, porque eu não sei se tiver muito de volta. Então, vamos fazer uma proteína. Ok? Então, vamos fazer uma proteína. Essa proteína, eu utilizo em óleo, tanto de peixe como de carne. Eu utilizo muito essa proteína com carne, tanto feita com o pastel de bacalhau, que é muito sabor. E é um sabor muito, muito agradável. Tem outra característica, enfim. Por exemplo, a compra de gordura, que é o facto de dar bem. O que nós temos a dizer? Nós pomos aqui uma batata, no líquido onde está a gelatina, o caldo e o tinta de coco. Pomos uma batata, a batata está praticamente cozida. Agora, claro, vamos usar o molho para depois voltar a colocar a batata no fim.
é uma vaca negra, uma vaca culturalmente negra, mas o que eu vou dizer é que essa vaca negra que tinha, o que eu quero é favor. Eu como composto, não quero comprar para ser preto, para ser branco, porque uma vaca negra é uma vaca negra, eu quero favor. E o que acontece é que uma vaca negra é muito fina, ok? Aqui tem água, essa é a ideia, para fazer outra coisa, como é que eu vou fazer uma forma relativamente abençoada, sou o tubarão. O tubarão, eu peguei uma parte grande do tubarão, eu limpei toda, para ter a espinha, peguei, com uma parte, comprei com um limão, com um sal, com um azeite, aqui, com tudo quanto eu quiser, um bom tempo, coloquei em baixo, e agora vou fazer uma temperatura de. Eu quero que me ultrapasse com o tempo anterior, ok? E vou fazer durante 10 minutos. O meu filho está muito mais quente, portanto, eu vou por aqui e vou tirar fora. Eu vou fazer durante 10 minutos, ou são 10 minutos. É, nós vamos tirar um vento lá dentro. Vamos tratar de um calcular em azeite de manteiga e o tubarão é muito seco. Um pouquinho de seco, e eu quero que o tubarão seja para compensar a textura, a cor, a gordura. Só uma coisa, mas não tem nenhum tempo, porque toda a gente não tem coisas certas para o número das drogas de cor. Portanto, não tem o que é nosso pronto a ser consumido. Vou pôr dentro de um prato e vou tapar com suco. E agora vou tomar. Tem um grupo de sabor, não tem nada a ver com conservação, não tem nenhuma conservação. Isso só tem um peito de sabor. Eu tenho aqui um sabor de pimenta. E vou tirar aqui um certo bom. Eu vou tomar isso com uma madeira que foi aromatizada com óleo de tangerina. Ok? E portanto, se agora ficar isso mais e ficar aqui no centro, portanto, simplesmente estimular e fazer tudo com 10 ou 12 minutos, então eu vou tomar aquilo. Depois de estar tomado, o que se faz é um braço, não é? Rola, alho, eu gosto de pôr alho no bacalhau ao alho, azeite, olíngua, espécie de sal, e faz com que o bacalhau ao alho não fique nem salsa, nem sapato.